Aí. Tu viu o nomezinho ali, ó? Capongo ali, ó. Não, como ele fez, ele comprou, porque ele até me pediu. Ele é assim. E deu pra caranguejo pio, só deu pra ver. Não, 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 não. Olha lá, caranguejo. Vou botar a foto dele, bom. Obrigado, patrão. E aí, meu amigo?